rules on it. E aí, gente, tudo bem? Aqui é o André. Aqui é o Robert. E é o Lucas. Nós estamos aqui na super inauguração do server KazoomCraft. E temos aqui o pudim lindo, que é o Spawn. E a gente vai falar bem rapidinho as coisas mais básicas aqui pra se você quer jogar no server. Primeiramente, o server tá na versão 1.6.4. Lembre-se disso, se você não tiver nessa versão do Minecraft, você não vai conseguir entrar. E ao entrar, como o server pode ser jogado por Minecraft pirata também, você primeiro se registra e depois você faz um loginzinho básico e você vai poder fazer alguns comandos. Esses comandos a gente não vai explicar todos aqui, então você pode usar um barra kit comandos, que vai vir um livrinho feito... Cadê meu livrinho? Ah, tá aqui. Esse livrinho foi feito pelo Robert, que tá todos os comandos que você como um player normal pode usar, e também tem o barra kit regras. E esse kit regras é outro livrinho muito bonito que fala as regras que provavelmente o meio de vocês já devem saber. Não é permitido trapaça, não pode se respeitar, não pode grifar, não pode pedir tempos ADMs, não flodar, por favor. Então aqui é a Purincid, a cidade do pudim. E você vai sempre nascer dentro do pudim, que é o spawn muito lindo, cheiroso e com cheiro de caramelo. E temos aqui um banco, né, na nossa direita. Esse banco é só pra VIPs, mas a gente vai fazer um vídeo especial falando sobre os VIPs. Então vamos deixar isso para depois, é um banco de XP. Logo aqui dentro dessa caverna, desse lugar aqui, dessa coisa, nós temos a mesa de encantamento aqui embaixo, que tá uma pedra porque é o anti-hack. Então se você quer encantar algum item, é só você pular nesse arco-íris muito lindo aqui e encantar seus itens de graça. Você não morre. É claro que você precisa de experiência. E uma coisa bem importante é que no spawn você não leva dano os monstros não podem te atacar, então você pode ficar de boa, mais relaxado. E o server tem um sistema de economia. Se você vai começar com 50 pudins, né? Ou casunitos, ou do que você queira chamar. Você pode ver o seu dinheiro barra money, isso está tudo explicado no comandos. E você pode comprar as coisas com o botão direito e botão esquerdo para vender, ou é o vice-versa. É alguma coisa assim. Vocês podem vender e comprar itens. Então eu aconselho vocês a comprarem algumas aqui na loja de fazenda, vocês comprarem alguma coisa que dê pra plantarem, depois vocês podem vender pra ganhar dinheiro, né? Que alguns itens só podem ser adquiridos comprando eles mesmo, principalmente os do Nether, que você não pode ir no Nether nesse server. E beleza, agora você quer construir sua casa, o que você faz? Bem, primeira coisa, você tem que sair daqui e ir bem longe. Que como vocês podem perceber, vocês não levam dano e começa a spawnar alguns, entre aspas, bichos aqui. Tem milhões aqui, porque só tem eu e o Robert e o Lucas aqui no server, que somos os três de 4 ADMs. E depois, se você for longe o bastante, você vai perceber que você já pode construir suas coisas. E daí você já constrói sua casa, faz todos os negócios, dá um set home lá e fica feliz. E outra coisa bem legal é que os blocos desse server são protegidos. Os blocos que você coloca que não sejam terra, esses blocos muito rústicos. Então se você fez uma casa de madeira, só você vai poder quebrar esses blocos. Então não precisa se preocupar com griffers, né? Só você pode abrir seus baús. E também tem comandos que deixa você poder fazer seus amigos poderem quebrar seus blocos ou abrirem seus baús. Mas isso é outra história. Daí tem tudo nas revistinhas dos comandos aqui. E, bem gente, esse é o server do KazoomCraft, claro que muitas mudanças vão ocorrer. O IP tá na descrição, daí é só vocês entrarem e serem felizes. E em breve também vai ter o vídeo do VIP. Então, Robert, mais alguma coisa que você queira falar? Mostrar os ADMs aqui? Se você encontrar qualquer bug, assim, algo do tipo, alerte um admin aí que você pode conseguir prêmios em troca. Isso aí, se você vê alguma coisa errada, um bug, alguma coisa que você, por exemplo, você tá conseguindo duplicar item com alguma glitch do jogo, se você der falar pros ADMs, mostrar o bug, você pode ganhar vários itens, às vezes até um próprio VIP, assim. Então fique ligado nisso. Então tem aqui os 4 ADMs, que é o Robert, Kazoom8, que sou eu, cara lindo, Pirão Gamer e ID, que é o Lucas. Então se qualquer um que não seja desses 4 falarem que são ADMs, não acreditem neles, eles são os charlatões, os caras. Os admins têm a tag também no chat. Nós também temos umas tags lindas ali, como vocês podem ver, vermelho. E, bem gente, isso é mais o básico para vocês jogarem no server. Espero que vocês se divirtam aqui no server, que foi essa surpresa que a gente fez em comemoração a 100 mil inscritos e 500 vídeos também, uma grande coisa que a gente fez o um videozinho lá.
Então, bem, bom jogo para vocês. Qualquer coisa, perguntem aí pros ADMs do server, deixem os comentários aí e não esqueçam de checar aqui o server, hein, gente? Então é isso. Falou. Hello.